Oi pessoal, agora vamos com mais um vídeo da Reclame Informática. Dessa vez vamos mostrar aqui como é que faz a configuração da câmera da TP-Link, a NC200 Wi-Fi, tá? Estamos com a câmera aqui, tá? A caixinha da câmera é essa aqui, tá? Ela vem nessa caixinha aqui. Não sei se dá para ver no cantinho da tela aqui, tá? E já estamos com a nossa câmera ligada, tá? Tá plugado aqui o cabo de rede e o cabo de energia, tá? Tem que ligar o cabo de rede por enquanto para poder fazer essa configuração, tá? Então a gente vai baixar lá o software, que é o TP Câmera, software da TP-Link conforme manual, instalado no celular, tá? Vou puxar a imagem da câmera para cá. Então lá a gente vai clicar aqui, ó, no mais, tá? Adicionar câmera. A câmera é uma NC200. Já fizemos todas as conexões. O sinal verde, tá? Ali na câmera, como vocês podem ver. A câmera tá de ponta cabeça aqui, mas é uma configuração do celular ali, tá? Então, aqui o sinalzinho verde, tá? Sinal que tá tudo ok, conectado à rede. Ele vai buscar agora a câmera na rede. Ó, achou a nossa câmera. A gente vai botar uma senha agora aqui. Essa é a senha de acesso à câmera, tá? Agora ele está perguntando aqui, ó, se eu quero configurar a câmera para usar via Wi-Fi ou via cabo, tá? Eu vou dizer que eu quero configurar via Wi-Fi. Tá? Então ele identificou aqui, ó. Várias redes aqui, tá? Eu vou conectar nessa rede aqui onde vai ser configurado, tá? Então aqui, ó, eu vou colocar aqui a senha da minha rede, que eu escolhi essa rede Recalcorp, tá? Então aqui, tá aqui, ó. Então, coloquei a minha senha aqui, ó. Vou dar um ligar ali e ele já vai adicionar a minha câmera na rede Wi-Fi, ó. Tá? Parabéns, sua câmera já está ligada na rede por Wi-Fi. Então, é o seguinte, tá? Vou botar um nome na minha câmera, tá? Vou chamar a câmera de Ninja. Tá? Minha câmera aqui. Tá o nome da câmera ali, pode botar o nome que tu quiser. E agora é só usar a câmera, tá? Tá? Então agora vamos clicar aqui, ó. Já estou conectado na câmera. Ó, estou movimentando a câmera, vocês notem que a câmera está aqui embaixo, ó. Está sendo movimentado, está funcionando. Ah, mas ela está com cabo ainda. Bom, vamos tirar o cabo aqui. Parei um pouquinho, vou tirar o cabo Wi-Fi dela ali, então. Tá? Tiramos o cabo Wi-Fi dela. Agora vai dar um. Perdeu o sinal e ela vai recuperar novamente daqui a pouquinho, tá? Espera aí. Aqui, ó. Já está funcionando, ó. Pode ver aqui atrás que ela está sem o cabo Wi-Fi, tá? A imagem da câmera daqui. Quais os recursos que essa câmera tem, tá, pessoal? Ela tem aqui, ó, aqui do ladinho tu vê um som, tá? Tu tem o som dela, tu pode ouvir o que está acontecendo lá. Tá? E aqui, ó, esse botãozinho ao lado aqui, ele vai fazer com que a tela fique tela cheia. Vai inverter a tela, desculpe, vai inverter a tela. Ó. De ponta cabeça,
normal, tá? Aqui no canto superior direito a gente tem a tela cheia, ó, tu vai visualizar com a tela cheia do teu celular, ó, tá? Para voltar, só clicar de novo, voltar. Aqui tem um high aqui, ó, high ou low. É, se tu tiver no 4G, a tua conexão estiver muito devagar, tu usa o low, ele vai baixar a qualidade, mas vai conseguir visualizar igual as imagens da câmera, tá? Então tá aí a nossa câmera de vigilância, tá? Câmera bem prática de instalar, custo bem acessível, né? E encontra lá no nosso site para vê-lo, tá? Então quem gostou dá um like, tá? Quem gostou dá um like e curte lá o nosso canal, tá? Um abraço, até mais.